sobre a violência, temos que cantar sobre a falta de espaço das mulheres. Ser 30 años este verano que estamos trabajando por aquí, por Vallecas. I will make as many babies as I possibly can. मकान बनाना चाहती हूँ, मेरी लड़कियों की जिंदगी बनाना चाहती हूँ. Um olho ficou escuro. Eu grito: o quê? What? What? A reação é: bateste-me?